Pessoal, vocês queriam saber aí, ó, lugarzinho bom pra parar aqui, ó, lanchonete Arte Grill aqui, do nosso amigo Adeli, ó, lugar muito bacana, muito bonito, muito higiênico. KM, o que é aqui, Sadana? 55, Papanduva, Santa Catarina, BR-116, rodovia Régis Bittencourt. Tem bastante suprimento aí, atendimento bom aí, ó, tem as lojinhas aí, quem quiser comprar os presentinhos. A higiene bem caprichada aí, ó. Salão bonito. Entendeu? Tem um Wi-Fi aí grátis aí do seu Adelino aí, ó. Os presentes aí, tem faca, as estufas de salgado aí, ó. Tem uma cachaçaria ali, ó. E quem quiser, tiver rodando pra essa banda aqui, pra esses lados aí, pode dar uma parada aí que é. Aqui o lugar eu assino embaixo, hein? É top demais, hein? Estacionamento no fundo com segurança. Aí, ó, tem estacionamento com segurança. Lugar bem caprichado, hein? Fica aí a dica aí pro pessoal aí, ó. Pessoal que me segue aí, ó. Tem almoço aqui, né? Sempre tem lanche. Quanto que tá o buffet isso? Aí, ó. Tá chique demais, hein? Recomendo pra vocês. O lugar aqui é muito bacana, hein? Estrutura tudo nova, higiene super bacana, bem limpinho. Pessoal que tiver uma rodagem aí, que quiser chegar aí, pode parar aí que é garantido. Certo, Adriano? O atendimento é de sempre, né?